Alô, precisava transportar uma carga para São Paulo. Você pode mandar um caminhão para mim? Bom dia, senhor. Podemos mandar sim. Daqui a pouco tá por aí. Fica 5 mil reais. Opa, perfeito. Pode mandar então. Bom dia, geral. Tem uma carga para tirar hoje. Consegue arrumar um caminhão para mim? Opa, positivo. Posso sim. Quanto é que tá pagando? Então, Geraldo, a firminha é pequena, né? R$3.500 tá pagando. Deixa comigo, já tá aí, viu? Beleza. Ô, Zé, bom? Tá parado, Zé? Ih, tem um fretinho aqui, bicho. Fretinho bom, hein? Um retorninho pra você aí, né? Tá vazio aí. Opa, vou sim, tô vazio aqui. Paga quanto, senhor? Então, cara, é fretinho de retorno, né? Paga 1.500 conto, hein? Ah, não, positivo. Já que eu encosto lá, passa o endereço pra nós aí, viu? Adianta uns troquinhos aí, bicho, que eu tô duro aqui, não tem jeito pra você não. Ah, não, fechou então. É já que eu tô lá. Falou, obrigado, hein? Falou, meu.